Ouça agora uma poderosa oração à Nossa Senhora do Impossível, que tem trazido milagres e graças rápidas para todos que ouvem com fé. Prepare-se para transformar a sua realidade e atrair aquele milagre tão desejado de forma rápida. Tenha os seus sonhos realizados e os obstáculos superados em um piscar de olhos. Vivencie o extraordinário e sinta a presença de Nossa Senhora do Impossível agindo em sua vida hoje mesmo. Queridos irmãos e irmãs, sejam muito bem-vindos ao canal Orações Milagrosas. Antes de começar, peço que se inscreva em nosso canal, pois automaticamente você estará incluído nas nossas orações diárias, feitas para todos os inscritos. E lembre-se, fazendo parte da nossa comunidade de fé, você nunca está sozinho. Pois como diz na Bíblia, em Mateus capítulo 18, versículo 20, porque onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, aí estou eu no meio deles. Clique no botão gostei, pois ele é muito importante e pode ajudar a salvar vidas que estão perdidas e precisando de uma luz divina. E compartilhe esta poderosa oração com todos que você ama, pois todo bem que você faz sempre volta multiplicado. Agora, respire fundo e vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Impossível, recorremos a vós com toda a fé e confiança. Em meio às nossas angústias e tribulações, viemos diante de ti, sabendo que sempre ouves e atendes às súplicas dos que confiam em vossa intercessão. Hoje, com o coração cheio de esperança, vos clamamos, poderosa Mãe do Impossível, pois sabemos que o milagre vem muito rápido para todos que ouvem e oram com devoção. Ó Mãe do Impossível, vós que sois a Mãe de Jesus, a Rainha dos Céus, a Mediadora de todas as graças, olha por nós com vossa compaixão infinita. Eu vos peço, ó querida Mãe, intercedei por cada um de nós, junto ao vosso Filho Jesus, para que as nossas súplicas sejam atendidas. Eu sei que para vós nada é impossível, pois sois a Mãe dos impossíveis. Peço-vos, ó Virgem Santíssima, que olheis para as nossas necessidades, as nossas dores e preocupações. Concedei-nos a graça que trazemos em nossos corações. Sei que vós, Nossa Senhora do Impossível, nunca desampara aqueles que vos invocam com fé e devoção. Nossa Senhora do Impossível, em vossas mãos entregamos as nossas esperanças, as nossas alegrias, as nossas lágrimas e as nossas súplicas. Afastai todo o mal, todo o perigo e toda a tristeza. Concedei-nos a paz, a serenidade e a força para enfrentar as dificuldades da vida, na certeza de que a vossa intercessão trará a solução que tanto necessitamos. Mãe de misericórdia, Nossa Senhora do Impossível, vós que estáis sempre pronta a ouvir e socorrer os aflitos, entregamos os nossos corações contritos, pedindo o vosso auxílio. Derramai sobre as nossas vidas as vossas bênçãos e graças, renovando a nossa fé e esperança. Confiamos a vós, ó Mãe amada, todos os nossos pedidos, todas as nossas angústias, e temos a certeza em nosso íntimo de que tu nos atenderás, pois a vossa bondade é infinita
e a vossa misericórdia é eterna. Vós sois a Mãe do Salvador Jesus, a estrela que nos guia nos momentos de escuridão. Não há nada que vós não possais fazer, e é por isso que depositamos toda a nossa confiança, sabendo que o impossível se torna possível pelo vosso amor e intercessão. Nossa Senhora do Impossível, Mãe de todas as graças, eu vos agradeço desde já por ouvir esta oração e por interceder por nós. Sei que o milagre virá muito rápido, pois confio plenamente em vossa poderosa intercessão. Agradeço por vossa presença em nossas vidas, por vossa proteção constante e por vossas bênçãos sem fim. Ó Mãe poderosa, Nossa Senhora do Impossível, o vosso poder intercessor é grandioso e ilimitado. Vós sois aquela que com amor e misericórdia vai à frente de nós, abrindo portas e portões que estavam fechados, destravando caminhos que pareciam intransponíveis, iluminando estradas da nossa vida com a luz divina do vosso amor. Nossa Senhora do Impossível, vós que sois a aurora de um novo amanhecer, ilumina cada passo que damos, guiando-nos com sabedoria e discernimento. Derrama sobre nós as vossas bênçãos, afastando toda a escuridão, todo o desespero, toda a dúvida que possa assolar o nosso coração. Fazei com que a luz do vosso Filho Jesus brilhe intensamente em nossas vidas, trazendo paz, alegria e esperança. Mãe amada, intercedei por nós junto ao trono celestial, para que possamos encontrar a força e a coragem para enfrentar os desafios diários. Vós que sois a Mãe do Impossível, fazei com que os obstáculos se transformem em degraus para a nossa vitória, que as dificuldades se convertam em oportunidades de crescimento e que os problemas se dissolvam diante da vossa intercessão poderosa. Nossa Senhora do Impossível, vós que nunca desamparais aqueles que a vós recorrem, derramai sobre nós a vossa graça, a vossa proteção e os vossos milagres. Livrai-nos de todo mal, de toda inveja e de todo perigo. Guardai-nos sob o vosso manto sagrado, protegendo-nos como uma mãe amorosa protege os seus filhos amados. Mãe querida, Nossa Senhora do Impossível, vós que sois a esperança dos desesperados, a fortaleza dos fracos, a consoladora dos aflitos, vinde em nosso auxílio, ajudai-nos a manter a fé inabalável, a confiança absoluta em vossa intercessão e o coração aberto para receber os milagres que o Senhor nosso Deus tem reservado para nós. Ó Mãe do Impossível, abre as portas do emprego para todos aqueles que estão desempregados. Trazei a cura para os enfermos. Reconciliai as famílias desunidas. Concedei a paz aos corações angustiados e trazei solução para os problemas financeiros daqueles que estão em dificuldades. Derramai as vossas bênçãos sobre todos os que estão aqui ao ouvir esta oração com devoção, para que possam sentir a força transformadora do vosso amor e intercessão. Nossa Senhora do Impossível, nós vos suplicamos, conduzi-nos pelo caminho da santidade, para que possamos seguir os passos do vosso Filho amado, Jesus Cristo, com fervor e dedicação. Ajudai-nos a sermos testemunhas vivas do amor de Deus no mundo, sendo luz para aqueles que estão na escuridão, sendo paz para os que estão em conflito,
sendo esperança para os que estão desanimados. Mãe Santíssima, vós que sois a Mãe de todas as graças, derramai sobre nós a vossa misericórdia infinita. Fazei com que sintamos a vossa presença, renovando a nossa fé, a nossa esperança e o nosso amor. Enchei os nossos corações de alegria, de paz e serenidade, para que possamos viver segundo a vontade divina, confiantes de que sob a vossa proteção nada nos faltará. Agradecemos Nossa Senhora do Impossível, por vossa divina intercessão, por vossas bênçãos e por vosso amor. Confiamos plenamente em vossa poderosa ajuda e sabemos que o impossível se torna possível quando colocamos as nossas vidas em vossas mãos. Ó Nossa Senhora do Impossível, com o coração cheio de fé e gratidão, continuamos a elevar a nossa voz em oração, certos de que os nossos milagres se concretizarão, pois vós, Mãe amorosa, nunca abandonas um filho que clama por vossa ajuda. Sabemos que a vossa intercessão é poderosa e que através de vós o impossível se torna possível. Mãe querida, Nossa Senhora do Impossível, os relatos de milagres e bênçãos que vós realizastes ao longo do tempo são inúmeros. Em cada canto, em cada coração devoto, há testemunhos de vossa intervenção milagrosa, de vossa compaixão infinita, de vossa mão misericordiosa estendida para socorrer os aflitos. Vós sois a esperança que nunca falha, a luz que nunca se apaga, o refúgio seguro para todos os que recorrem a vós. Nossa Senhora do Impossível, vós que estáis sempre atenta às súplicas dos vossos filhos, continuai a operar maravilhas em nossas vidas. Que cada pedido feito com fé e devoção encontre em vós uma resposta amorosa e eficaz. Confiamos plenamente em vossa bondade e em vossa divina intercessão, certos de que vossos olhos misericordiosos estão voltados para nós, de que as vossas mãos estão estendidas para nos abençoar. Mãe de misericórdia, sabemos que em cada momento de desespero, em cada lágrima derramada, vós estáis presente, oferecendo consolo e esperança. Vossa presença nos fortalece, nos guia e nos ilumina. Em vós encontramos a coragem para seguir em frente, a paz para acalmar nossos corações e a certeza de que não estamos sozinhos. Ó Mãe Santíssima do Impossível, em nome de todos os que ouvem esta oração, agradecemos pelas graças já recebidas e por aquelas que ainda veremos de receber. Agradecemos por vossa intercessão, por vossa proteção maternal, por vossa infinita bondade. Sabemos que com a vossa ajuda, todos os nossos problemas se resolverão, todas as nossas aflições serão aliviadas e todos os nossos sonhos se realizarão. Nossa Senhora do Impossível, ensinai-nos a confiar sempre em vossa poderosa intercessão, a entregar em vossas mãos abençoadas todas as nossas preocupações, a viver com o coração aberto à vossa ação milagrosa. Que possamos ser testemunhas do vosso amor e da vossa misericórdia, espalhando pelo mundo a certeza de que com a vossa ajuda tudo é possível. Mãe amada, continuai a derramar as vossas bênçãos sobre nós. Fazei com que a paz reine em nossos lares, que a saúde floresça em nossos corpos,
que a alegria encha os nossos corações. Que possamos viver cada dia com gratidão, sabendo que vós estáis ao nosso lado, cuidando de nós, intercedendo por nós, amando-nos com um amor que transcende qualquer compreensão humana. Agradecemos, Nossa Senhora do Impossível, por serdes a nossa mãe, a nossa intercessora e a nossa esperança. Agradecemos por cada milagre, por cada bênção, por cada graça concedida. E com o coração cheio de amor e devoção, prometemos levar adiante a vossa mensagem de fé e esperança, confiando sempre na vossa intercessão divina. Assim seja, em nome de Jesus. Amém. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Impossível, recorremos a vós com toda a fé e confiança. Em meio às nossas angústias e tribulações, viemos diante de ti, sabendo que sempre ouves e atendes às súplicas dos que confiam em vossa intercessão. Hoje, com o coração cheio de esperança, vos clamamos, poderosa Mãe do Impossível, pois sabemos que o milagre vem muito rápido para todos que ouvem e oram com devoção. Ó Mãe do Impossível, vós que sois a Mãe de Jesus, a Rainha dos Céus, a Mediadora de todas as graças, olha por nós com vossa compaixão infinita. Eu vos peço, ó querida Mãe, intercedei por cada um de nós, junto ao vosso Filho Jesus, para que as nossas súplicas sejam atendidas. Eu sei que para vós nada é impossível, pois sois a Mãe dos impossíveis. Peço-vos, ó Virgem Santíssima, que olheis para as nossas necessidades, as nossas dores e preocupações. Concedei-nos a graça que trazemos em nossos corações. Sei que vós, Nossa Senhora do Impossível, nunca desampara aqueles que vos invocam com fé e devoção. Nossa Senhora do Impossível, em vossas mãos entregamos as nossas esperanças, as nossas alegrias, as nossas lágrimas e as nossas súplicas. Afastai todo o mal, todo o perigo e toda a tristeza. Concedei-nos a paz, a serenidade e a força para enfrentar as dificuldades da vida, na certeza de que a vossa intercessão trará a solução que tanto necessitamos. Mãe de misericórdia, Nossa Senhora do Impossível, vós que estáis sempre pronta a ouvir e socorrer os aflitos, entregamos os nossos corações contritos, pedindo o vosso auxílio. Derramai sobre as nossas vidas as vossas bênçãos e graças, renovando a nossa fé e esperança. Confiamos a vós, ó Mãe amada, todos os nossos pedidos, todas as nossas angústias, e temos a certeza em nosso íntimo de que tu nos atenderás, pois a vossa bondade é infinita e a vossa misericórdia é eterna. Vós sois a Mãe do Salvador Jesus, a estrela que nos guia nos momentos de escuridão. Não há nada que vós não possais fazer, e é por isso que depositamos toda a nossa confiança, sabendo que o impossível se torna possível pelo vosso amor e intercessão. Nossa Senhora do Impossível, Mãe de todas as graças, eu vos agradeço desde já por ouvir esta oração e por interceder por nós. Sei que o milagre virá muito rápido, pois confio plenamente em vossa poderosa intercessão. Agradeço por vossa presença em nossas vidas, por vossa proteção constante e por vossas bênçãos sem fim.
Ó Mãe Poderosa, Nossa Senhora do Impossível, o vosso poder intercessor é grandioso e ilimitado. Vós sois aquela que, com amor e misericórdia, vai à frente de nós, abrindo portas e portões que estavam fechados, destravando caminhos que pareciam intransponíveis, iluminando estradas da nossa vida com a luz divina do vosso amor. Nossa Senhora do Impossível, vós que sois a aurora de um novo amanhecer, ilumina cada passo que damos, guiando-nos com sabedoria e discernimento. Derrama sobre nós as vossas bênçãos, afastando toda a escuridão, todo o desespero, toda a dúvida que possa assolar o nosso coração. Fazei com que a luz do vosso Filho Jesus brilhe intensamente em nossas vidas, trazendo paz, alegria e esperança. Mãe amada, intercedei por nós junto ao trono celestial, para que possamos encontrar a força e a coragem para enfrentar os desafios diários. Vós que sois a Mãe do Impossível, fazei com que os obstáculos se transformem em degraus para a nossa vitória, que as dificuldades se convertam em oportunidades de crescimento e que os problemas se dissolvam diante da vossa intercessão poderosa. Nossa Senhora do Impossível, vós que nunca desamparais aqueles que a vós recorrem, derramai sobre nós a vossa graça, a vossa proteção e os vossos milagres. Livrai-nos de todo mal, de toda inveja e de todo perigo. Guardai-nos sob o vosso manto sagrado, protegendo-nos como uma mãe amorosa protege os seus filhos amados. Mãe querida, Nossa Senhora do Impossível, vós que sois a esperança dos desesperados, a fortaleza dos fracos, a consoladora dos aflitos, vinde em nosso auxílio, ajudai-nos a manter a fé inabalável, a confiança absoluta em vossa intercessão e o coração aberto para receber os milagres que o Senhor nosso Deus tem reservado para nós. Ó Mãe do Impossível, abre as portas do emprego para todos aqueles que estão desempregados. Trazei a cura para os enfermos. Reconciliai as famílias desunidas. Concedei a paz aos corações angustiados. E trazei solução para os problemas financeiros daqueles que estão em dificuldades. Derramai as vossas bênçãos sobre todos os que estão aqui ao ouvir esta oração com devoção, para que possam sentir a força transformadora do vosso amor e intercessão. Nossa Senhora do Impossível, nós vos suplicamos, conduzi-nos pelo caminho da santidade, para que possamos seguir os passos do vosso Filho amado, Jesus Cristo, com fervor e dedicação. Ajudai-nos a sermos testemunhas vivas do amor de Deus no mundo, sendo luz para aqueles que estão na escuridão, sendo paz para os que estão em conflito, sendo esperança para os que estão desanimados. Mãe Santíssima, vós que sois a Mãe de todas as graças, derramai sobre nós a vossa misericórdia infinita. Fazei com que sintamos a vossa presença, renovando a nossa fé, a nossa esperança e o nosso amor. Enchei os nossos corações de alegria, de paz e serenidade, para que possamos viver segundo a vontade divina, confiantes de que sob a vossa proteção nada nos faltará. Agradecemos, Nossa Senhora do Impossível, por vossa divina intercessão, por vossas bênçãos e por vosso amor. Confiamos plenamente em vossa poderosa ajuda
e sabemos que o impossível se torna possível quando colocamos as nossas vidas em vossas mãos. Ó Nossa Senhora do Impossível, com o coração cheio de fé e gratidão, continuamos a elevar a nossa voz em oração, certos de que os nossos milagres se concretizarão, pois vós, Mãe amorosa, nunca abandonas um filho que clama por vossa ajuda. Sabemos que a vossa intercessão é poderosa e que através de vós o impossível se torna possível. Mãe querida, Nossa Senhora do Impossível, os relatos de milagres e bênçãos que vós realizastes ao longo do tempo são inúmeros. Em cada canto, em cada coração devoto, há testemunhos de vossa intervenção milagrosa, de vossa compaixão infinita, de vossa mão misericordiosa estendida para socorrer os aflitos. Vós sois a esperança que nunca falha, a luz que nunca se apaga, o refúgio seguro para todos os que recorrem a vós. Nossa Senhora do Impossível, vós que estáis sempre atenta às súplicas dos vossos filhos, continuai a operar maravilhas em nossas vidas. Que cada pedido feito com fé e devoção encontre em vós uma resposta amorosa e eficaz. Confiamos plenamente em vossa bondade e em vossa divina intercessão, certos de que vossos olhos misericordiosos estão voltados para nós, de que as vossas mãos estão estendidas para nos abençoar. Mãe de misericórdia, sabemos que em cada momento de desespero, em cada lágrima derramada, vós estáis presente, oferecendo consolo e esperança. Vossa presença nos fortalece, nos guia e nos ilumina. Em vós encontramos a coragem para seguir em frente, a paz para acalmar nossos corações e a certeza de que não estamos sozinhos. Ó Mãe Santíssima do Impossível, em nome de todos os que ouvem esta oração, agradecemos pelas graças já recebidas e por aquelas que ainda haveremos de receber. Agradecemos por vossa intercessão, por vossa proteção maternal, por vossa infinita bondade. Sabemos que com a vossa ajuda, todos os nossos problemas se resolverão, todas as nossas aflições serão aliviadas e todos os nossos sonhos se realizarão. Nossa Senhora do Impossível, ensinai-nos a confiar sempre em vossa poderosa intercessão, a entregar em vossas mãos abençoadas todas as nossas preocupações, a viver com o coração aberto à vossa ação milagrosa, que possamos ser testemunhas do vosso amor e da vossa misericórdia, espalhando pelo mundo a certeza de que com a vossa ajuda tudo é possível. Mãe amada, continuai a derramar as vossas bênçãos sobre nós. Fazei com que a paz reine em nossos lares, que a saúde floresça em nossos corpos, que a alegria encha os nossos corações, que possamos viver cada dia com gratidão, sabendo que vós estáis ao nosso lado, cuidando de nós, intercedendo por nós, amando-nos com um amor que transcende qualquer compreensão humana. Agradecemos, Nossa Senhora do Impossível, por serdes a nossa mãe, a nossa intercessora e a nossa esperança. Agradecemos por cada milagre, por cada bênção, por cada graça concedida. E com o coração cheio de amor e devoção, prometemos levar adiante a vossa mensagem de fé e esperança, confiando sempre na vossa intercessão divina. Assim seja, em nome de Jesus. Amém.
Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Impossível, recorremos a vós com toda a fé e confiança. Em meio às nossas angústias e tribulações, viemos diante de ti, sabendo que sempre ouves e atendes às súplicas dos que confiam em vossa intercessão. Hoje, com o coração cheio de esperança, vos clamamos, poderosa Mãe do Impossível, pois sabemos que o milagre vem muito rápido para todos que ouvem e oram com devoção. Ó Mãe do Impossível, vós que sois a Mãe de Jesus, a Rainha dos Céus, a Mediadora de todas as graças, olha por nós com vossa compaixão infinita. Eu vos peço, ó querida Mãe, intercedei por cada um de nós, junto ao vosso Filho Jesus, para que as nossas súplicas sejam atendidas. Eu sei que para vós nada é impossível, pois sois a Mãe dos impossíveis. Peço-vos, ó Virgem Santíssima, que olheis para as nossas necessidades, as nossas dores e preocupações. Concedei-nos a graça que trazemos em nossos corações. Sei que vós, Nossa Senhora do Impossível, nunca desampara aqueles que vos invocam com fé e devoção. Nossa Senhora do Impossível, em vossas mãos entregamos as nossas esperanças, as nossas alegrias, as nossas lágrimas e as nossas súplicas. Afastai todo o mal, todo o perigo e toda a tristeza. Concedei-nos a paz, a serenidade e a força para enfrentar as dificuldades da vida, na certeza de que a vossa intercessão trará a solução que tanto necessitamos. Mãe de Misericórdia, Nossa Senhora do Impossível, vós que estáis sempre pronta a ouvir e socorrer os aflitos, entregamos os nossos corações contritos, pedindo o vosso auxílio. Derramai sobre as nossas vidas as vossas bênçãos e graças, renovando a nossa fé e esperança. Confiamos a vós, ó Mãe amada, todos os nossos pedidos, todas as nossas angústias, e temos a certeza em nosso íntimo de que tu nos atenderás, pois a vossa bondade é infinita e a vossa misericórdia é eterna. Vós sois a Mãe do Salvador Jesus, a estrela que nos guia nos momentos de escuridão. Não há nada que vós não possais fazer, e é por isso que depositamos toda a nossa confiança, sabendo que o impossível se torna possível pelo vosso amor e intercessão. Nossa Senhora do Impossível, Mãe de todas as graças, eu vos agradeço desde já por ouvir esta oração e por interceder por nós. Sei que o milagre virá muito rápido, pois confio plenamente em vossa poderosa intercessão. Agradeço por vossa presença em nossas vidas, por vossa proteção constante e por vossas bênçãos sem fim. Ó Mãe poderosa, Nossa Senhora do Impossível, o vosso poder intercessor é grandioso e ilimitado. Vós sois aquela que com amor e misericórdia vai à frente de nós, abrindo portas e portões que estavam fechados, destravando caminhos que pareciam intransponíveis, iluminando estradas da nossa vida com a luz divina do vosso amor. Nossa Senhora do Impossível, vós que sois a aurora de um novo amanhecer, ilumina cada passo que damos, guiando-nos com sabedoria e discernimento. Derrama sobre nós as vossas bênçãos, afastando toda a escuridão, todo o desespero, toda a dúvida que possa assolar o nosso coração.
Fazei com que a luz do vosso Filho Jesus brilhe intensamente em nossas vidas, trazendo paz, alegria e esperança. Mãe amada, intercedei por nós junto ao trono celestial, para que possamos encontrar a força e a coragem para enfrentar os desafios diários. Vós que sois a Mãe do impossível, fazei com que os obstáculos se transformem em degraus para a nossa vitória, que as dificuldades se convertam em oportunidades de crescimento e que os problemas se dissolvam diante da vossa intercessão poderosa. Nossa Senhora do impossível, vós que nunca desamparais aqueles que a vós recorrem, derramai sobre nós a vossa graça, a vossa proteção e os vossos milagres. Livrai-nos de todo mal, de toda inveja e de todo perigo. Guardai-nos sob o vosso manto sagrado, protegendo-nos como uma mãe amorosa protege os seus filhos amados. Mãe querida, Nossa Senhora do impossível, vós que sois a esperança dos desesperados, a fortaleza dos fracos, a consoladora dos aflitos, vinde em nosso auxílio, ajudai-nos a manter a fé inabalável, a confiança absoluta em vossa intercessão e o coração aberto para receber os milagres que o Senhor nosso Deus tem reservado para nós. Ó Mãe do impossível, abre as portas do emprego para todos aqueles que estão desempregados. Trazei a cura para os enfermos. Reconciliai as famílias desunidas. Concedei a paz aos corações angustiados. E trazei solução para os problemas financeiros daqueles que estão em dificuldades. Derramai as vossas bênçãos sobre todos os que estão aqui ao ouvir esta oração com devoção, para que possam sentir a força transformadora do vosso amor e intercessão. Nossa Senhora do impossível, nós vos suplicamos, conduzi-nos pelo caminho da santidade, para que possamos seguir os passos do vosso Filho amado, Jesus Cristo, com fervor e dedicação. Ajudai-nos a sermos testemunhas vivas do amor de Deus no mundo, sendo luz para aqueles que estão na escuridão, sendo paz para os que estão em conflito, sendo esperança para os que estão desanimados. Mãe Santíssima, vós que sois a Mãe de todas as graças, derramai sobre nós a vossa misericórdia infinita. Fazei com que sintamos a vossa presença, renovando a nossa fé, a nossa esperança e o nosso amor. Enchei os nossos corações de alegria, de paz e serenidade, para que possamos viver segundo a vontade divina, confiantes de que sob a vossa proteção nada nos faltará. Agradecemos, Nossa Senhora do impossível, por vossa divina intercessão, por vossas bênçãos e por vosso amor. Confiamos plenamente em vossa poderosa ajuda e sabemos que o impossível se torna possível quando colocamos as nossas vidas em vossas mãos. Ó Nossa Senhora do impossível, com o coração cheio de fé e gratidão, continuamos a elevar a nossa voz em oração, certos de que os nossos milagres se concretizarão, pois vós, Mãe amorosa, nunca abandonas um filho que clama por vossa ajuda. Sabemos que a vossa intercessão é poderosa e que através de vós o impossível se torna possível. Mãe querida, Nossa Senhora do impossível, os relatos de milagres e bênçãos que vós realizastes ao longo do tempo são inúmeros. Em cada canto, em cada coração devoto,
a testemunhos de vossa intervenção milagrosa, de vossa compaixão infinita, de vossa mão misericordiosa estendida para socorrer os aflitos. Vós sois a esperança que nunca falha, a luz que nunca se apaga, o refúgio seguro para todos os que recorrem a vós. Nossa Senhora do Impossível, vós que estáis sempre atenta às súplicas dos vossos filhos, continuai a operar maravilhas em nossas vidas. Que cada pedido feito com fé e devoção encontre em vós uma resposta amorosa e eficaz. Confiamos plenamente em vossa bondade e em vossa divina intercessão, certos de que vossos olhos misericordiosos estão voltados para nós, de que as vossas mãos estão estendidas para nos abençoar. Mãe de misericórdia, sabemos que em cada momento de desespero, em cada lágrima derramada, vós estáis presente, oferecendo consolo e esperança. Vossa presença nos fortalece, nos guia e nos ilumina. Em vós encontramos a coragem para seguir em frente, a paz para acalmar nossos corações e a certeza de que não estamos sozinhos. Ó Mãe Santíssima do Impossível, em nome de todos os que ouvem esta oração, agradecemos pelas graças já recebidas e por aquelas que ainda veremos de receber. Agradecemos por vossa intercessão, por vossa proteção maternal, por vossa infinita bondade. Sabemos que com a vossa ajuda, todos os nossos problemas se resolverão. Todas as nossas aflições serão aliviadas e todos os nossos sonhos se realizarão. Nossa Senhora do Impossível, ensinai-nos a confiar sempre em vossa poderosa intercessão, a entregar em vossas mãos abençoadas todas as nossas preocupações, a viver com o coração aberto à vossa ação milagrosa. Que possamos ser testemunhas do vosso amor e da vossa misericórdia, espalhando pelo mundo a certeza de que com a vossa ajuda tudo é possível. Mãe amada, continuai a derramar as vossas bênçãos sobre nós. Fazei com que a paz reine em nossos lares, que a saúde floresça em nossos corpos, que a alegria encha os nossos corações. Que possamos viver cada dia com gratidão, sabendo que vós estáis ao nosso lado, cuidando de nós, intercedendo por nós, amando-nos com um amor que transcende qualquer compreensão humana. Agradecemos, Nossa Senhora do Impossível, por serdes a nossa mãe, a nossa intercessora e a nossa esperança. Agradecemos por cada milagre, por cada bênção, por cada graça concedida, e com o coração cheio de amor e devoção, prometemos levar adiante a vossa mensagem de fé e esperança, confiando sempre na vossa intercessão divina. Assim seja, em nome de Jesus. Amém. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Impossível, recorremos a vós com toda a fé e confiança. Em meio às nossas angústias e tribulações, viemos diante de ti, sabendo que sempre ouves e atendes às súplicas dos que confiam em vossa intercessão. Hoje, com o coração cheio de esperança, vos clamamos, poderosa Mãe do Impossível, pois sabemos que o milagre vem muito rápido para todos que ouvem e oram com devoção. Ó Mãe do Impossível, vós que sois a Mãe de Jesus, a Rainha dos Céus, a Mediadora de todas as graças, olha por nós com vossa compaixão infinita. Eu vos peço, ó querida Mãe,
intercedei por cada um de nós, junto ao vosso Filho Jesus, para que as nossas súplicas sejam atendidas. Eu sei que para vós nada é impossível, pois sois a Mãe dos impossíveis. Peço-vos, ó Virgem Santíssima, que olheis para as nossas necessidades, as nossas dores e preocupações. Concedei-nos a graça que trazemos em nossos corações. Sei que vós, Nossa Senhora do Impossível, nunca desampara aqueles que vos invocam com fé e devoção. Nossa Senhora do Impossível, em vossas mãos entregamos as nossas esperanças, as nossas alegrias, as nossas lágrimas e as nossas súplicas. Afastai todo o mal, todo o perigo e toda a tristeza. Concedei-nos a paz, a serenidade e a força para enfrentar as dificuldades da vida, na certeza de que a vossa intercessão trará a solução que tanto necessitamos. Mãe de misericórdia, Nossa Senhora do Impossível, vós que estáis sempre pronta a ouvir e socorrer os aflitos, entregamos os nossos corações contritos, pedindo o vosso auxílio. Derramai sobre as nossas vidas as vossas bênçãos e graças, renovando a nossa fé e esperança. Confiamos a vós, ó Mãe amada, todos os nossos pedidos, todas as nossas angústias, e temos a certeza em nosso íntimo de que tu nos atenderás, pois a vossa bondade é infinita e a vossa misericórdia é eterna. Vós sois a Mãe do Salvador Jesus, a estrela que nos guia nos momentos de escuridão. Não há nada que vós não possais fazer, e é por isso que depositamos toda a nossa confiança, sabendo que o impossível se torna possível pelo vosso amor e intercessão. Nossa Senhora do Impossível, Mãe de todas as graças, eu vos agradeço desde já por ouvir esta oração e por interceder por nós. Sei que o milagre virá muito rápido, pois confio plenamente em vossa poderosa intercessão. Agradeço por vossa presença em nossas vidas, por vossa proteção constante e por vossas bênçãos sem fim. Ó Mãe poderosa, Nossa Senhora do Impossível, o vosso poder intercessor é grandioso e ilimitado. Vós sois aquela que com amor e misericórdia vai à frente de nós, abrindo portas e portões que estavam fechados, destravando caminhos que pareciam intransponíveis, iluminando estradas da nossa vida com a luz divina do vosso amor. Nossa Senhora do Impossível, vós que sois a aurora de um novo amanhecer, ilumina cada passo que damos, guiando-nos com sabedoria e discernimento. Derrama sobre nós as vossas bênçãos, afastando toda a escuridão, todo o desespero, toda a dúvida que possa assolar o nosso coração. Fazei com que a luz do vosso Filho Jesus brilhe intensamente em nossas vidas, trazendo paz, alegria e esperança. Mãe amada, intercedei por nós junto ao trono celestial, para que possamos encontrar a força e a coragem para enfrentar os desafios diários. Vós que sois a Mãe do Impossível, fazei com que os obstáculos se transformem em degraus para a nossa vitória, que as dificuldades se convertam em oportunidades de crescimento e que os problemas se dissolvam diante da vossa intercessão poderosa. Nossa Senhora do Impossível, vós que nunca desamparais aqueles que a vós recorrem, derramai sobre nós a vossa graça, a vossa proteção e os vossos milagres.
livrai-nos de todo mal, de toda inveja e de todo perigo. Guardai-nos sob o vosso manto sagrado, protegendo-nos como uma mãe amorosa protege os seus filhos amados. Mãe querida, Nossa Senhora do Impossível, vós que sois a esperança dos desesperados, a fortaleza dos fracos, a consoladora dos aflitos, vinde em nosso auxílio, ajudai-nos a manter a fé inabalável, a confiança absoluta em vossa intercessão e o coração aberto para receber os milagres que o Senhor nosso Deus tem reservado para nós. Ó Mãe do Impossível, abre as portas do emprego para todos aqueles que estão desempregados. Trazei a cura para os enfermos. Reconciliai as famílias desunidas. Concedei a paz aos corações angustiados. E trazei solução para os problemas financeiros daqueles que estão em dificuldades. Derramai as vossas bênçãos sobre todos os que estão aqui ao ouvir esta oração com devoção, para que possam sentir a força transformadora do vosso amor e intercessão. Nossa Senhora do Impossível, nós vos suplicamos, conduzi-nos pelo caminho da santidade, para que possamos seguir os passos do vosso Filho amado, Jesus Cristo, com fervor e dedicação. Ajudai-nos a sermos testemunhas vivas do amor de Deus no mundo, sendo luz para aqueles que estão na escuridão, sendo paz para os que estão em conflito, sendo esperança para os que estão desanimados. Mãe Santíssima, vós que sois a Mãe de todas as graças, derramai sobre nós a vossa misericórdia infinita. Fazei com que sintamos a vossa presença, renovando a nossa fé, a nossa esperança e o nosso amor. Enchei os nossos corações de alegria, de paz e serenidade, para que possamos viver segundo a vontade divina, confiantes de que sob a vossa proteção nada nos faltará. Agradecemos, Nossa Senhora do Impossível, por vossa divina intercessão, por vossas bênçãos e por vosso amor. Confiamos plenamente em vossa poderosa ajuda e sabemos que o impossível se torna possível quando colocamos as nossas vidas em vossas mãos. Ó Nossa Senhora do Impossível, com o coração cheio de fé e gratidão, continuamos a elevar a nossa voz em oração, certos de que os nossos milagres se concretizarão, pois vós, Mãe amorosa, nunca abandonas um filho que clama por vossa ajuda. Sabemos que a vossa intercessão é poderosa e que através de vós o impossível se torna possível. Mãe querida, Nossa Senhora do Impossível, os relatos de milagres e bênçãos que vós realizastes ao longo do tempo são inúmeros. Em cada canto, em cada coração devoto, há testemunhos de vossa intervenção milagrosa, de vossa compaixão infinita, de vossa mão misericordiosa estendida para socorrer os aflitos. Vós sois a esperança que nunca falha, a luz que nunca se apaga, o refúgio seguro para todos os que recorrem a vós. Nossa Senhora do Impossível, vós que estáis sempre atenta às súplicas dos vossos filhos, continuai a operar maravilhas em nossas vidas. Que cada pedido feito com fé e devoção encontre em vós uma resposta amorosa e eficaz. Confiamos plenamente em vossa bondade e em vossa divina intercessão, certos de que vossos olhos misericordiosos estão voltados para nós, de que as vossas mãos estão estendidas para nos abençoar.
Mãe de misericórdia, sabemos que em cada momento de desespero, em cada lágrima derramada, vós estais presente, oferecendo consolo e esperança. Vossa presença nos fortalece, nos guia e nos ilumina. Em vós encontramos a coragem para seguir em frente, a paz para acalmar nossos corações e a certeza de que não estamos sozinhos. Ó Mãe Santíssima do Impossível, em nome de todos os que ouvem esta oração, agradecemos pelas graças já recebidas e por aquelas que ainda haveremos de receber. Agradecemos por vossa intercessão, por vossa proteção maternal, por vossa infinita bondade. Sabemos que com a vossa ajuda, todos os nossos problemas se resolverão, todas as nossas aflições serão aliviadas e todos os nossos sonhos se realizarão. Nossa Senhora do Impossível, ensinai-nos a confiar sempre em vossa poderosa intercessão, a entregar em vossas mãos abençoadas todas as nossas preocupações, a viver com o coração aberto à vossa ação milagrosa. Que possamos ser testemunhas do vosso amor e da vossa misericórdia, espalhando pelo mundo a certeza de que com a vossa ajuda tudo é possível. Mãe amada, continuai a derramar as vossas bênçãos sobre nós. Fazei com que a paz reine em nossos lares, que a saúde floresça em nossos corpos, que a alegria encha os nossos corações. Que possamos viver cada dia com gratidão, sabendo que vós estáis ao nosso lado, cuidando de nós, intercedendo por nós, amando-nos com um amor que transcende qualquer compreensão humana. Agradecemos, Nossa Senhora do Impossível, por serdes a nossa mãe, a nossa intercessora e a nossa esperança. Agradecemos por cada milagre, por cada bênção, por cada graça concedida, e com o coração cheio de amor e devoção, prometemos levar adiante a vossa mensagem de fé e esperança, confiando sempre na vossa intercessão divina. Assim seja, em nome de Jesus. Amém. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Impossível, recorremos a vós com toda a fé e confiança. Em meio às nossas angústias e tribulações, viemos diante de ti, sabendo que sempre ouves e atendes às súplicas dos que confiam em vossa intercessão. Hoje, com o coração cheio de esperança, vos clamamos, poderosa Mãe do Impossível, pois sabemos que o milagre vem muito rápido para todos que ouvem e oram com devoção. Ó Mãe do Impossível, vós que sois a Mãe de Jesus, a Rainha dos Céus, a Mediadora de todas as graças, olha por nós com vossa compaixão infinita. Eu vos peço, ó querida Mãe, intercedei por cada um de nós, junto ao vosso Filho Jesus, para que as nossas súplicas sejam atendidas. Eu sei que para vós nada é impossível, pois sois a Mãe dos impossíveis. Peço-vos, ó Virgem Santíssima, que olheis para as nossas necessidades, as nossas dores e preocupações. Concedei-nos a graça que trazemos em nossos corações. Sei que vós, Nossa Senhora do Impossível, nunca desampara aqueles que vos invocam com fé e devoção. Nossa Senhora do Impossível, em vossas mãos entregamos as nossas esperanças, as nossas alegrias, as nossas lágrimas e as nossas súplicas. Afastai todo o mal, todo o perigo e toda a tristeza. Concedei-nos a paz,
a serenidade e a força para enfrentar as dificuldades da vida, na certeza de que a vossa intercessão trará a solução que tanto necessitamos. Mãe de misericórdia, Nossa Senhora do Impossível, vós que estáis sempre pronta a ouvir e socorrer os aflitos, entregamos os nossos corações contritos, pedindo o vosso auxílio. Derramai sobre as nossas vidas as vossas bênçãos e graças, renovando a nossa fé e esperança. Confiamos a vós, ó Mãe amada, todos os nossos pedidos, todas as nossas angústias, e temos a certeza em nosso íntimo de que tu nos atenderás, pois a vossa bondade é infinita e a vossa misericórdia é eterna. Vós sois a Mãe do Salvador Jesus, a estrela que nos guia nos momentos de escuridão. Não há nada que vós não possais fazer, e é por isso que depositamos toda a nossa confiança, sabendo que o impossível se torna possível pelo vosso amor e intercessão. Nossa Senhora do Impossível, Mãe de todas as graças, eu vos agradeço desde já por ouvir esta oração e por interceder por nós. Sei que o milagre virá muito rápido, pois confio plenamente em vossa poderosa intercessão. Agradeço por vossa presença em nossas vidas, por vossa proteção constante e por vossas bênçãos sem fim. Ó Mãe poderosa, Nossa Senhora do Impossível, o vosso poder intercessor é grandioso e ilimitado. Vós sois aquela que com amor e misericórdia vai à frente de nós, abrindo portas e portões que estavam fechados, destravando caminhos que pareciam intransponíveis, iluminando estradas da nossa vida com a luz divina do vosso amor. Nossa Senhora do Impossível, vós que sois a aurora de um novo amanhecer, ilumina cada passo que damos, guiando-nos com sabedoria e discernimento. Derrama sobre nós as vossas bênçãos, afastando toda a escuridão, todo o desespero, toda a dúvida que possa assolar o nosso coração. Fazei com que a luz do vosso Filho Jesus brilhe intensamente em nossas vidas, trazendo paz, alegria e esperança. Mãe amada, intercedei por nós junto ao trono celestial, para que possamos encontrar a força e a coragem para enfrentar os desafios diários. Vós que sois a Mãe do Impossível, fazei com que os obstáculos se transformem em degraus para a nossa vitória, que as dificuldades se convertam em oportunidades de crescimento e que os problemas se dissolvam diante da vossa intercessão poderosa. Nossa Senhora do Impossível, vós que nunca desamparais aqueles que a vós recorrem, derramai sobre nós a vossa graça, a vossa proteção e os vossos milagres. Livrai-nos de todo mal, de toda inveja e de todo perigo. Guardai-nos sob o vosso manto sagrado, protegendo-nos como uma mãe amorosa protege os seus filhos amados. Mãe querida, Nossa Senhora do Impossível, vós que sois a esperança dos desesperados, a fortaleza dos fracos, a consoladora dos aflitos, vinde em nosso auxílio, ajudai-nos a manter a fé inabalável, a confiança absoluta em vossa intercessão, e o coração aberto para receber os milagres que o Senhor nosso Deus tem reservado para nós. Ó Mãe do Impossível, abre as portas do emprego para todos aqueles que estão desempregados. Trazei a cura para os enfermos. Reconciliai as famílias desunidas.
concedei a paz aos corações angustiados e trazei solução para os problemas financeiros daqueles que estão em dificuldades. Derramai as vossas bênçãos sobre todos os que estão aqui ao ouvir esta oração com devoção, para que possam sentir a força transformadora do vosso amor e intercessão. Nossa Senhora do Impossível, nós vos suplicamos, conduzi-nos pelo caminho da santidade, para que possamos seguir os passos do vosso Filho amado, Jesus Cristo, com fervor e dedicação. Ajudai-nos a sermos testemunhas vivas do amor de Deus no mundo, sendo luz para aqueles que estão na escuridão, sendo paz para os que estão em conflito, sendo esperança para os que estão desanimados. Mãe Santíssima, vós que sois a Mãe de todas as graças, derramai sobre nós a vossa misericórdia infinita. Fazei com que sintamos a vossa presença, renovando a nossa fé, a nossa esperança e o nosso amor. Enchei os nossos corações de alegria, de paz e serenidade, para que possamos viver segundo a vontade divina, confiantes de que sob a vossa proteção nada nos faltará. Agradecemos, Nossa Senhora do Impossível, por vossa divina intercessão, por vossas bênçãos e por vosso amor. Confiamos plenamente em vossa poderosa ajuda e sabemos que o impossível se torna possível quando colocamos as nossas vidas em vossas mãos. Ó Nossa Senhora do Impossível, com o coração cheio de fé e gratidão, continuamos a elevar a nossa voz em oração, certos de que os nossos milagres se concretizarão, pois vós, Mãe amorosa, nunca abandonas um filho que clama por vossa ajuda. Sabemos que a vossa intercessão é poderosa e que através de vós o impossível se torna possível. Mãe querida, Nossa Senhora do Impossível, os relatos de milagres e bênçãos que vós realizastes ao longo do tempo são inúmeros. Em cada canto, em cada coração devoto, há testemunhos de vossa intervenção milagrosa, de vossa compaixão infinita, de vossa mão misericordiosa estendida para socorrer os aflitos. Vós sois a esperança que nunca falha, a luz que nunca se apaga, o refúgio seguro para todos os que recorrem a vós. Nossa Senhora do Impossível, vós que estáis sempre atenta às súplicas dos vossos filhos, continuai a operar maravilhas em nossas vidas. Que cada pedido feito com fé e devoção encontre em vós uma resposta amorosa e eficaz. Confiamos plenamente em vossa bondade e em vossa divina intercessão, certos de que vossos olhos misericordiosos estão voltados para nós, de que as vossas mãos estão estendidas para nos abençoar. Mãe de misericórdia, sabemos que em cada momento de desespero, em cada lágrima derramada, vós estáis presente, oferecendo consolo e esperança. Vossa presença nos fortalece, nos guia e nos ilumina. Em vós encontramos a coragem para seguir em frente, a paz para acalmar nossos corações e a certeza de que não estamos sozinhos. Ó Mãe Santíssima do Impossível, em nome de todos os que ouvem esta oração, agradecemos pelas graças já recebidas e por aquelas que ainda haveremos de receber. Agradecemos por vossa intercessão, por vossa proteção maternal, por vossa infinita bondade. Sabemos que com a vossa ajuda,
todos os nossos problemas se resolverão. Todas as nossas aflições serão aliviadas e todos os nossos sonhos se realizarão. Nossa Senhora do Impossível, ensinai-nos a confiar sempre em vossa poderosa intercessão, a entregar em vossas mãos abençoadas todas as nossas preocupações, a viver com o coração aberto à vossa ação milagrosa. Que possamos ser testemunhas do vosso amor e da vossa misericórdia, espalhando pelo mundo a certeza de que com a vossa ajuda tudo é possível. Mãe amada, continuai a derramar as vossas bênçãos sobre nós. Fazei com que a paz reine em nossos lares, que a saúde floresça em nossos corpos, que a alegria encha os nossos corações. Que possamos viver cada dia com gratidão, sabendo que vós estáis ao nosso lado, cuidando de nós, intercedendo por nós, amando-nos com um amor que transcende qualquer compreensão humana. Agradecemos, Nossa Senhora do Impossível, por serdes a nossa mãe, a nossa intercessora e a nossa esperança. Agradecemos por cada milagre, por cada bênção, por cada graça concedida. E com o coração cheio de amor e devoção, prometemos levar adiante a vossa mensagem de fé e esperança, confiando sempre na vossa intercessão divina. Assim seja, em nome de Jesus. Amém. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Impossível, recorremos a vós com toda a fé e confiança. Em meio às nossas angústias e tribulações, viemos diante de ti, sabendo que sempre ouves e atendes às súplicas dos que confiam em vossa intercessão. Hoje, com o coração cheio de esperança, vos clamamos, poderosa Mãe do Impossível, pois sabemos que o milagre vem muito rápido para todos que ouvem e oram com devoção. Ó Mãe do Impossível, vós que sois a Mãe de Jesus, a Rainha dos Céus, a Mediadora de todas as graças, olha por nós com vossa compaixão infinita. Eu vos peço, ó querida Mãe, intercedei por cada um de nós, junto ao vosso Filho Jesus, para que as nossas súplicas sejam atendidas. Eu sei que para vós nada é impossível, pois sois a Mãe dos impossíveis. Peço-vos, ó Virgem Santíssima, que olheis para as nossas necessidades, as nossas dores e preocupações. Concedei-nos a graça que trazemos em nossos corações. Sei que vós, Nossa Senhora do Impossível, nunca desampara aqueles que vos invocam com fé e devoção. Nossa Senhora do Impossível, em vossas mãos entregamos as nossas esperanças, as nossas alegrias, as nossas lágrimas e as nossas súplicas. Afastai todo o mal, todo o perigo e toda a tristeza. Concedei-nos a paz, a serenidade e a força para enfrentar as dificuldades da vida, na certeza de que a vossa intercessão trará a solução que tanto necessitamos. Mãe de misericórdia, Nossa Senhora do Impossível, vós que estáis sempre pronta a ouvir e socorrer os aflitos, entregamos os nossos corações contritos, pedindo o vosso auxílio. Derramai sobre as nossas vidas as vossas bênçãos e graças, renovando a nossa fé e esperança. Confiamos a vós, ó Mãe amada, todos os nossos pedidos, todas as nossas angústias, e temos a certeza em nosso íntimo de que tu nos atenderás, pois a vossa bondade é infinita
e a vossa misericórdia é eterna. Vós sois a Mãe do Salvador Jesus, a estrela que nos guia nos momentos de escuridão. Não há nada que vós não possais fazer, e é por isso que depositamos toda a nossa confiança, sabendo que o impossível se torna possível pelo vosso amor e intercessão. Nossa Senhora do Impossível, Mãe de todas as graças, eu vos agradeço desde já por ouvir esta oração e por interceder por nós. Sei que o milagre virá muito rápido, pois confio plenamente em vossa poderosa intercessão. Agradeço por vossa presença em nossas vidas, por vossa proteção constante e por vossas bênçãos sem fim. E com o coração cheio de amor e devoção, prometemos levar adiante a vossa mensagem de fé e esperança, confiando sempre na vossa intercessão divina. Assim seja, em nome de Jesus. Amém.